Agora vai. Começou. Desamarrar o cadastro. Thank you.
Tá ventando bastante. Hoje tá calor, mas tá ventando também. Tomar cuidado aqui. Sempre gira a carne. A gente está a 5 minutos de Bangu já. Mas a gente vai até Guilherme. Ainda falta um pouco. Show. Valeu, Google.
tirar um fone aqui, porque a gente chegou no Marisca Ribeiro e vai ter que atravessar a rua ali pra frente. Vamos até lá. Chegamos ao viaduto de Bangu. A gente vai atravessar. Aproveita para respirar. Tirei o fone de um lado. Vocês viram aí se o áudio do Google tá saindo na gravação? Vocês viram aí quando eu parei ali pra esperar? Então, se você ficar parado, a contagem para. Porque não é por tempo. Até tem por tempo. Mas eu não uso por isso. Eu vou usar de distância. Você bota a distância ali. Foi. 10 km. O GPS está ligado nos dados móveis também. Se eu bato em sensor, ele sabe que eu não estou andando, que eu não estou parado, que eu não estou correndo. E tudo isso vai para o relatório que é gerado no final da corrida. É foda, tem sistema de troféu, ranking, caralho. Não é ranking online, é o seu ranking. Seus recordes. Seus troféus. Tô sem máscara, vou botar a máscara daqui a pouco. A gente não vai pedir tudo isso aqui na frente. Não sei por onde o áudio tá saindo, nem se dá pra me ouvir. Primeira vez que eu filmo. Enquanto tô molhada, né? Agora eu vou voltar. Tô de máscara, tá com calor. Mas vou passar de novo todo de máscara. Pra não ter problema.
Então vamos. Dois ou três? Não, já sábado, né? Acho que já três. Ou é quatro? Não sei. Sei que hoje é sábado. É, chocolate. O presente. Não consegui comer peixe ontem. Comi frango. Meu peixe, não fui entregar o peixe lá em casa. Falou que tinha acabado. Enfim, tava falando de Bangu há 2 minutos. O relógio ali tá falando que são 7h50, tá vendo? Não acredito, porque essa porra sempre tá errada. Ali tá falando que hoje é dia 11 de julho, não é. Então eu não confio. A gente tá dizendo que a temperatura aqui no Rio, no Bangu, é 27 parar. Graus. Oi? Final de semana a gente fica entregue de parar. Nunca, será? Muito lindo. Vamos atravessar aqui na moral? Pra não parar ninguém, pra não ficar ninguém, não abrir com ninguém. Então a gente olhar na frente, eu tô com fone só. Eu vou tirar a máquina. Só faz esse pedacinho aqui. Atravessando para Guilherme, bem na frente. Galera, lembrando, eu tô filmando da Avenida Santa Cruz para Bangu. Trajeto em carro. Não tô filmando favela, não tô filmando pessoa, tá ligado? É a minha corrida. É o caminho que eu faço. Eu comecei a filmar da Avenida Santa Cruz. Lá do bairro de Abu, lá em cima. Porra, olha essa rata que a gente pegou, né? Sufocado. Fica com ela na mão. Do Fain. Eu sou atleta. Eu faço maratona. Às vezes eu ando só para respirar um pouquinho e recuperar a folha. Para mim isso é normal. Eu não estou competindo com ninguém nem nada. O importante para mim é alcançar a meta. A meta é ir e voltar. E para Guilherme voltar, tentar fazer 10 km. Atravessar a rua aqui. Aqui tem via mão. Aqui tem um monte de via dupla. Tem. Passa dos dois lados ao mesmo tempo e vem em cima. Sem fone de novo, porque aconteceu. Toma cuidado.